Bike GT Avalanche Expert 2023. É uma bike que eu comprei na Bike Point. Essa bike eu fiz algumas alterações. Eu coloquei um guidão Vortex de 760 milímetros, uma mesa Absolute de 35 milímetros. O guidão era de 740, Alterra, que é a marca dela, né? E a mesa eu acredito que seja de 70 ou 80 milímetros. Então eu tava achando muito para frente para mim, e eu reduzi, puxei ela e joguei o banco para trás. Então a bike ficou um pouco mais jogada para trás. Coloquei uma manopla Easy Grip da Chunk, né? Chunk, não sei como é que se pronuncia correto. Adorei essa cor, ela tem uma cor muito legal, não sei se vai pegar totalmente o brilho, ela tem uns pigmentos diferentes quando você está no sol, cara. E à noite ela não chama tanta atenção também, mas não é uma bike também que fica muito apagada, e até mesmo por causa de roubo, né? E ela é uma edição de 50 anos da GT, que é bem legal, que é uma marca que eu sempre quis ter, tamanho M. Ela tá zerada a bike, zerado, o pneu você vê que tem pelinho, tudo no pneu, ó, cheio de pelinho no pneu. Eu comprei o par do Cubo Arc MT-009, coloquei faz pouco tempo, só que eu andei 10 km na estrada de asfalto mesmo, e na frente não coloquei ainda, tá guardado na caixa, outro vou colocar. E gostei do grupo SX, então passa a marcha tranquilamente. O único defeito que eu achei foi que ele dá uma desregulada mais fácil, sabe? Mas é isso aí. Vou mostrar o barulho do cubo. Esse aqui da Bike Ribeirão, Bike Center, né? Ribeirão, foi onde eu comprei essa Canon dele. Minha namorada não pegou o gosto, então eu acho que eu pretendo vender as duas bikes e pegar uma full pra mim, que sempre tive vontade, né? Tá zero também a bike, zerado, pneu Schwalbe Nobinic, suspensão Santur XCT 28, suspensão de mola, né? 100 milímetros de curso, a bike tá impecável também. Tem o banco original, tem o guidão original, coloquei o guidão 740, que era um guidão 720 que vinha aqui, a mesa Alter, tem uma mesa menor também. É isso aí, tá zero a bike, perfeito estado de conservação, 000. Beleza? Vou fazer um barulho aqui. Isso aí, ó.